Pois é, estamos de volta aqui para continuar passando informação para quem nos acompanha aqui. E agora vamos falar da chuva. É, o pessoal aqui da capital, né, é, percebeu que no final de semana uma forte chuva chegou à nossa cidade, causando vários transtornos. E algumas informações assustam durante essa chuva, né? Primeiro em relação à quantidade de chuva que caiu. Em média 79 milímetros de chuva é, nesse último sábado que causou todos esses transtornos. E só para o pessoal de casa ter uma noção melhor, assim, né? O pessoal que não entende muito, é, a gente conversou com a Defesa Civil e, segundo a Defesa Civil, é, essa quantidade de chuva que caiu em aproximadamente 3-4 horas de chuva é o equivalente a um mês de chuva. É, imagina um mês. De chuvas né, aqui da nossa capital, só a de sábado foi equivalente a essa quantidade. A Defesa Civil também informou que 12, é, 12 solicitações foram feitas, né, uma espécie de pedido de socorro em vários pontos aqui da capital, principalmente na Zona Leste. Né? Bairros como Três Maria, Lagoa é, foram um dos mais atingidos por conta da chuva que caiu no sábado. A gente é, aproveita essa situação da chuva é, para informar a população, para alertar a população de alguns deveres que nós temos também claro que a cidade possui alguns problemas que precisam ser revistos principalmente pelos nossos governantes precisam é, de medidas urgentes a gente também cobra isso mas acende o um alerta também para a população a gente ainda sofre ainda com muitas pessoas que têm o costume de jogar lixo é, no chão lixo pela rua lixo em terrenos baldios é, e fica esse alerta para que não faça isso né a gente sabe é, que isso também auxilia e até impulsiona esses alaga, essas alagações que acontecem aqui na capital, é, principalmente quando tem essas fortes chuvas é, que caem aqui na nossa cidade. Também a gente fica o um, um pedido também de solidariedade. Se você conhece algumas pessoas é, que passaram por dificuldade por conta da chuva, é, ajude, sempre é bom ajudar, sempre é bom estar tá auxiliando essas pessoas, afinal elas não têm culpa do que acontece, é, aliás, né, quase nunca tem culpa, né? Então é importante Importante que elas recebam esse auxílio também. É, carros perderam placas, é, ruas foram alagadas, donos de comércios acabaram ficando sem energia durante um período da chuva, o que também é, impactou é, no, na, na venda de alimentos. Alguns comerciantes perderam alguns itens de seus comércios, então isso impacta muito por conta da chuva e fica a gente se despede né com essa informação de que em um dia, né, em aproximadamente três, quatro horas de chuva, o equivalente a um mês, é caiu aqui na nossa capital. Siga o YouTube canal Cike TV, um aos 300 mil inscritos.